somente o mês de março, mas todos os meses do ano, nós temos que estar preservando as nossas mulheres, homenageando as nossas mulheres. E acima de tudo, fazendo valer as garantias e os direitos que cada uma necessita. Colégio da Polícia Militar Anísio Teixeira, em homenagem ao Dia Internacional da Mulher. É o mês de março, é o Março Mulher. Gostaríamos de homenagear a todas as mulheres teixeirenses. Vamos dar uma paradinha para ir mais um pouco devagar.